Isto é uma imagem só para representar o personal shopping. Uhum. Então, como é que funciona o personal shopping? Uh, faz sempre aquela visita prévia, ou seja, o cliente vai sempre ter connosco antes ao uhum. nosso espaço para conversarmos um bocadinho. Depois, a partir daí, definimos onde é que vamos. Okay. Okay. Isto aqui é para ilustrar os, os serviços de Plus Size Fashion que uhum. temos em consulta personalizada e em workshop porque muitas pessoas têm dificuldades depois em como vestir para o tamanho. Sim, assim. às vezes não quer dizer que visto um número muito grande, mas basta ter, por exemplo, uma, uma perna um bocadinho mais gordinha, um braço mais gordinho, muito peito, ter uma característica específica que tenham alguma dificuldade às vezes em encontrar roupas uhum. já é útil uh, ter estas noções. Este é, é, são os lenços que nós utilizamos para fazer o teste das cores, uhum. que é feito portanto para saber as cores que nos favorecem junto ao nosso rosto. Uhum. Este é um exemplo de um coordenado que pode ser feito num guia de estilo, numa análise de sim. estilo, de não acordo é com aquilo que a pessoa nos pede sempre, não é? Sim. Aqui é uma mudança de visual para um evento específico. Vamos ter aqui o antes e ver o depois. Era um jantar que a cliente tinha. É, Alecas. <laughs> muito Oh, muito bem. Há muita gente que procura só para um evento específico estas mudanças? Sim, assim, às vezes. Uh, agora na altura do jantar de Natal também é frequente, sim. porque a pessoa não sabe bem como é a dizer, que há de como é que não é a dizer, Sim, e que é... quer é fazer <laughs> furor, mas não sabe como. Uh, aqui é uma noiva, portanto nós temos o serviço de noivas, que inclui maquilhagem e a compra de, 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 do vestido e dos acessórios. Muito uhum. ah, bom. Então quanto tempo de antecedência para as noivas? Sim, eu neste momento estou a trabalhar num casamento que vai, vai, vai se realizar em setembro. Uhum, ah, é um tempinho, mas sim. hoje em dia é assim, as coisas, as coisas novas também estão sempre um bocadinho ansiosas e querem, querem, uhum. querem preparar as coisas o mais breve possível. Aqui também é um personal shopping. Aqui é para ilustrar as tendências, porque nós temos por obrigação profissional de estar sempre a par de, de, das tendências e, portanto, estamos uhum. uhum. sempre então, pesquisam muito. Sim, trans... uh, comunicamos sempre com as nossas clientes no sentido de expor a par do que está a acontecer e do que e do que também é bom para elas ou não. E como é que funciona na parte das empresas? O que é que é importante as empresas terem noção em relação ao estilo? É assim, cada da casa é um caso, porque as empresas têm, têm necessidades muito distintas, como eu há bocado estava a dizer, há três áreas que onde trabalhamos, portanto. Uma é, é trabalhar a imagem corporativa com a imagem individual de cada colaborador, hum. às vezes é necessário haver ali um um ajuste, tudo depende daquilo que a empresa quer passar, a mensagem que uhum. quer passar cá para fora e pode achar que os colaboradores não estão de acordo com essa mensagem. Uh, e é muito interessante, porque nós temos que nos aperceber exatamente do, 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 do que é a empresa, do que é que a mensagem quer passar, os valores, a missão. E depois trabalhar isso junto dos colaboradores, nunca entrando em conflito nem em confronto com as pessoas, porque o objetivo não é esse, mas é tentar arranjar ali uma, uma harmonia. Uhum. Uh, depois, estes workshops que tivemos a falar, um, por vezes a empresa quer oferecer aos seus colaboradores, uhum. portanto, não tem bem a ver com a imagem corporativa, mas vamos supor, no Dia da Mulher, quer oferecer às, Sim, é um às mulheres às colaboradoras um workshop sobre consultoria de imagem. Um, e depois há uma formação mais específica que é o tal a formação e follow up de imagem para, para pessoas que trabalham um, no atendimento ao público e isto é muito importante não é porque é o que nós quando nos dirigimos a uma empresa a uma entidade damos logo com alguém que está ali e essa imagem pode ser determinante para aquilo que nós começamos a da análise que estamos a fazer da empresa e depois isto é tudo muito, isto tem é muito mais importância às vezes do que aquilo que se pensa, porque vai aumentar a credibilidade da empresa, quando existem esses cuidados, vai facilitar muito a comunicação, quer interna, quer externa, da empresa, porque fala-se ali, é uma linguagem não verbal, mas não deixa Sim. de ser uma, uma linguagem. Um, e depois é, é sempre, tem uma vertente motivacional para os colaboradores, um, porque também percebem que a empresa se preocupa com eles, que os ajuda a conseguir a imagem desejada. Portanto, isso cria ali uma, uma automotivação muito grande. Bem, e amanhã vai ser um dia importante, sim, sim por dizer, para o mundo da moda. Sim. amanhã é Black Friday. <laughs> e eu queria dizer que há, assim, umas dicas importantes. é umas dicas muito, muito rápidas, muito breves. Como já plantaram. <laughs> sim. Que... que, que servem para o Black Friday como servem para, para outra altura qualquer, não é? Nós paramos com frequência, as pessoas a dizerem-nos dizer, eu comprei coisas, nunca as vesti, arrependi-me logo. É. Uh, gastei dinheiro para, o impulso, não é? para nada ah, e, é portanto, uh, não queremos que isso aconteça. Se é para gastar dinheiro, vamos gastar naquilo que efetivamente interessa. Portanto, há quatro questões muito importantes que temos de sempre a fazer. Relativamente... Se for uma tendência, portanto, uma tendência desta estação ou até pode não ser uma tendência, mas a pergunta é sempre a mesma, eu gosto efetivamente disto. E nas tendências nós vimos acontece com muita frequência, eu gosto ou vou usar porque toda a gente usa. É verdade. Hum? E porque sim, nós depois a, começamos a assimilar, tanto vemos, tanto vemos, sim. tanto vemos. Primeiro estranha, sabe. depois entranha -se. Exatamente. Estamos de volta. Pensava que não voltavas. voltámos sim. Nós, ver, há muito visto na vida, mas o que importa é ultrapassar os empreendes. Exatamente. Não Cá é. estamos nós agora a é bombar era da black outra Friday, vez. Por isso é que ficou tudo. Ah, black. black. Pois Badons, é, estávamos então, a ah, falar deste, de, de comunidades. Sim, de como ir. A Black Friday de maneira consciente sábia. e sábia. Exatamente. Gosto de alguma conjugação. Guida. Sim. Então, então os nossos os nossos servos de compradores <laughs> e consumidores. Uh, estávamos a falar da primeira questão, que é perceber se efetivamente gostamos daquela peça, daquela tendência. Uh, se tem a ver connosco ou não tem a ver, não é só porque a amiga, a vizinha... E as colegas de trabalho todas já têm uma peça daquelas que nós, efetivamente, gostamos daquilo para nós. Hum, segunda questão, se a peça nos vai favorecer. No uhum. caso de peças de vestuário, temos de ter sempre em consideração o nosso tipo de corpo. Estou sempre a falar nisto porque é a base do trabalho da consultoria da imagem. Há cinco tipos de corpo, nós temos que perceber qual é o nosso, o que é que nos vai favorecer e o que é que nos vai prejudicar a nossa imagem. Uhum. Uh, terceira questão: o eu tenho contexto para utilizar essa ah, peça? Ah, sempre esse lado, não é? Porque pode ser uma peça linda, maravilhosa, tendência que me fica a matar, como se costuma dizer. Mas eu não tenho onde a usar <laughs> e, portanto, e isto acontece muito, uh, vai ficar lá no nosso guarda-roupa penduradinha, Até sempre. Até de tendência, de Sim, moda, que ninguém usa nunca coisa. mais. E depois, quarta questão muito importante é se se encaixa no nosso orçamento, não, é? não vale a pena nós estarmos a dar cabo do nosso orçamento por causa de uma peça e temos que ponderar bem se vamos, eu costumo dizer, amortizar essa peça ou não. E amortizar tem a ver com o número de vezes e com o número de conjugações que conseguimos fazer com essa peça. Ah, muito bem. Ah, e então... também tem que estar a colher aberto, porque às vezes enganam muito destas coisas dos chaldes e de. Black Friday e é o preço, e não é? Eu, eu posso dar um conselho muito rápido, que foi o que eu sempre fiz para mim, e sei que hoje em dia isto é tudo muito tentador. As lojas, cada vez mais, têm estratégias para nos sentirmos pois. tentadas, não é? Uhum. Para vender, obviamente. Mas se queremos aproveitar a Black Friday ou os saldos, seja o que for, ou as promoções, hum, em época dita normal, vamos andar a ver o que é que efetivamente gostamos e o que é que queremos. E vamos aguardar. E na, nesta altura de Black Fridays e de saldos e de promoções, vamos ver se aquela nossa peça preferida está entre as eleitas. Uhum. Não estávamos a okay. esperar até ela estar. Uhum. Não vamos é comprar uma peça só porque está com sim. algum tipo de desconto. Isso é que é um grande disparate que nós fazemos. Portanto, vamos andar a namorar as coisas que queremos, mas ver e ver e ver e selecionar o que, efetivamente o que é importante para nós. E depois, nesta altura, sim vamos ver se elas lá estão, ainda à nossa espera, que muitas das vezes estão, com descontos mais simpáticos. Olha, aqui ficou a dica. É dica Portanto, a se errar, é porque não viu o programa. É verdade, e se não, não vai voltar atrás, vê no Facebook, essas Exatamente. coisas todas e mais alguma. E, Guida, quais é que são as partes assim, mais complicadas de se trabalhar neste ramo da construção de imagem? É, é complicado e, ao mesmo tempo, é enriquecedor, que é a diversidade de pessoas com nós trabalhamos, porque não há duas pessoas iguais, portanto. E há, não há duas pessoas iguais em termos físicos, nem em termos psicológicos, nem em termos uh, de, de objetivos. E, portanto, cada caso é um caso, é sempre um desafio muito grande. É? Se me perguntar a dificuldade em termos de negócio, em termos de mercado, hum, é efetivamente difícil, porque isto é realmente um segmento em expansão, que está a crescer agora, na minha opinião. Eu penso que daqui a poucos anos já será. Uh, tão comum uh, as mulheres terem uma consultora de imagem como hoje em dia é irmos a um cabeleireiro a uma esteticista a um psicóloga um coach tudo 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 vertentes de, de, de valorização pessoal portanto a consultoria de imagem vai ser mais uma e vai ser já algo muito muito comum uhum. e qual é que é a melhor parte ou as melhores partes para si é o fazer o que gosto, pronto. Para mim pessoalmente é o fazer o que eu gosto. Uh, uh, pronto. No meio das dificuldades todas que temos, é conseguirmos ir crescendo e passar a nossa imagem, uhum. uh, a nossa mensagem uh, às pessoas uh, e tentar com que as pessoas entendam a mais valia dos serviços de consultoria de imagem. E o que, é que as pessoas podem esperar de vocês? Uh, um, um serviço profissional, uh, acima de tudo. Uh, e acho que vão, vão vão ver resultados vão vão perceber que vão aprender imensa coisa porque há ali depois uma parte de, de mensagem que nós passamos que é precisamente para as pessoas ficarem autônomas ou seja no seu dia a dia a organizar os seus coordenados ou quando vão às compras ou quando vão arrumar o seu guarda-roupa já saberem não é já perceberem o que é, que é bom para elas e o que é que não é bom para elas é, isso é muito interessante perceber quando às vezes as pessoas nos ligam, Guida, estou nas compras a fazer isto, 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 isto mas já percebi o que, é que, uhum. não é? o que é que vai correr bem e ficamos efetivamente satisfeitas porque cumprimos o nosso objetivo. E projetos para o futuro? Os projetos é continuar a crescer. Nós não temos assim projetos megalómanos neste momento. É continuar a crescer, o nosso espaço era uma etapa muito importante e agora é, é trabalhar, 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 trabalhar. É, é só o que, o que queremos.